2 78. Hoje é o último dia do ano. Essa viagem está muito boa. Visitar, vulto, visão, ver, não ver, perceber, sintético, sensações, pessoas e lugares. É o sentir, nevoada, neblinada, cortinosa, uma bruma. A névoa, ela não tem cor, tem? A cegueira, quando ela é cegueira total, ela não é escura. Como as pessoas falam, as trevas, você vive nas trevas? Não, não tem terra nenhuma, não. Eu acho que se você visse preto, você já tá enxergando alguma coisa. Que era preto. Sim ou não? Azul é uma cor espalhada, assim. É uma cor bem espalhada, assim. Fala azul, eu penso numa espalhação, assim. Uma cor livre. Talvez por causa da coisa do céu, né? Eu acho que é uma cor assim que se espalha, fala azul, assim, minha mente vai longe, vai lá e volta, assim, azul. A cor da minha cegueira é azul. É um azul mesmo, espalhado. Assim. Já tive um sonho, era um sonho recorrente, uma coisa que eu tinha no meu primeiro casamento, eu sonhava muito isso. E sempre a sensação, olha isso, uma sensação de que eu estou sendo traída, de que tem alguém no meu quarto, me sacaneando, me tempando, fazendo coisa que está me machucando. Ah, você não viu? É, para mim não tem importância, entendeu? Da maneira que a coisa é posta, eu não preciso enxergar as minhas sensações. Me dão certezas, entendeu? Raro me enganar. Eu vi. Lembro uma vez, né, a escola dominical, estava sentado numa mesa, do outro lado da mesa tinha uma outra criança sentada. Eu acho que era uma menina, que eu não lembro mais quem era agora. Mas eu fiquei fascinado com aquele brilho de olho. Quando eu achava um olho, eu aproveitava. Eu não levava meu olho para onde eu queria que ele fosse. Ficava muito curioso para saber como que de uma carne podia tirar tanto brilho, entendeu? Eu tinha vontade de lamber o olho das pessoas para saber se era vidro mesmo, porque a sensação do vidro eu conseguia sentir muito bem na língua. Eu tinha vontade de fazer isso. Tentando me certificar se aquilo era carne mesmo ou não.
muito tempo que eu não acho mais essas imagens visuais. Não tenho sonhado mais com ela. Então acho que tem que ser corrigido o conceito de imagem, sabe? Eu posso estar aqui dançando com uma pessoa, eu senti o corpo da pessoa, senti o contato do rosto da pessoa. Tô transando, tocando, tô penetrando, tendo orgasmos, tô sentindo tudo. Mas nos meus sonhos eu enxergo, assim. Então é muito estranho isso, eu acho. Eu lembro que eu desci um degrau assim, fui para uma areia, um mar assim, bem azul, bem azul. Sabe, um azul, não sei nem se existe um mar tão azul quanto o azul que eu vi. E não sei também se o azul era o azul. É como se fosse, como se o sol estivesse caindo na água, assim. Via a luz assim, se refletindo bem na água, assim, como se estivesse bem pertinho mesmo. Não sei se realmente é assim o pôr do sol, não sei se é essa imagem que eu criei, mas que foi assim que eu vi, foi. Eu fui perdendo a clareza da imagem no sonho à medida que eu fui perdendo a visão. Meus sonhos eram muito mais ricos em imagem, hoje eles são muito mais sintéticos, emocionalmente falando. Vejo aquela pessoa, a impressão sobre aquela pessoa já vem pronta. Eu já sei que ela é uma pessoa bonita ou feia. Aquilo já, eu já tenho um sentimento de aproximação ou de rejeição em relação a ela. Uma única sensação, sem forma, sem identificação. Aquilo é emoção pura para mim. Eles não são sonhos descritivos, entende? Vejo no sonho mais do que eu vejo na vida real. E na memória, não. Na memória...
memória, eu tenho a lembrança de tudo que eu vi. A minha família é muito afetuosa, mas eu não lembro de ter dado nunca um beijo no meu avô. Eu gostava dele pra caramba. E o meu pai tem um pouco essa dificuldade de beijar também, do toque, por conta disso, por causa da criação que ele teve também. A minha mãe, né, que não mora no Brasil, teve aí a última vez, disse que ele tá velho, que ele tá envelhecido. Eu não acho, mas também eu não tenho condições de achar, né? Construir um novo pai. A imagem para mim do meu pai é aquela de quando ele tinha 31 anos, 30 e poucos anos. A voz dele ser a mesma coisa de antes, para mim, induz a preservação da imagem que eu via antigamente. Você não consegue envelhecer o seu pai? Não. Talvez ele chegue aos 70 anos, eu vendo ele a mesma coisa, mesmo despido, né, de qualquer atributo etário. Para mim é o mesmo pai. Aos 6 anos e meio, eu perdi a visão, eu deitei enxergando e amanheci completamente cega. Esse dia ficou assim meio nebuloso na minha memória. Eu tenha talvez sido poupada pela minha própria mente de essas lembranças serem mais incisivas. Mato, cheiro de mato. Se eu fechar, se eu ficar quieta, vem o cheiro, aquele ar subindo, né? O vapor subindo, aquele cheirinho vindo daquele vapor. Eu tô falando, tô vendo aquilo na minha frente. É uma lembrança, é uma imagem. Era assim. Eu não posso ver no meu sonho. Eu sei que eu sonhei. Agora não sei te dizer com que, não. Não lembro. Não lembro. Quando você vê um cego dizer que eu vejo nos meus sonhos, é ilusão. Eu ficaria até muito, muito angustiada que se eu enxergasse no meu sonho, quando eu acordasse, imagine o tanto de decepção que seria. Eu gostaria de viver dormindo para sonhar, para enxergar.